Eu sonhava que um dia eu estava nos grandes estádios, jogando e se apresentando para muitas pessoas. Foi bem, joguei, me apresentei, cheguei na seleção brasileira, e então eu estou aqui falando para vocês. Eu sou prova viva disso do que eu estou falando. Não é história de ninguém, é a minha história, está no meu livro. Eu não trouxe, pessoal, o meu livro, mas você pode comprar ele na bio do meu Instagram. Se você entrar, você vai clicar no link lá, ele vai levar você para você comprar o meu livro. E aqui vai ter histórias que eu tenho certeza que vai impactar a sua vida, que eu não tive tempo para contar aqui. Por favor, fiquem com esse pequeno vídeo, e eu estou entregando o microfone com alguns minutos de antecedência, porque eu aprendi que nós não podemos fechar as portas. Aonde a gente vai, se nos foi dado um tempo, a gente tem que ser honesto, a gente tem que ser fiel ao tempo que nos foi dado, e nós não podemos fechar as portas. Como sempre fui disciplinado, eu estou entregando o meu tempo com muita antecedência e gostaria de deixar para vocês esse vídeo. Um dia ruim, uma semana ruim, um mês ruim, um ano ruim, não pode significar que eu tenho uma vida ruim, não pode condicionar a minha vida. Não importa, cara, eu não desisti de sonhar e de acreditar que isso daqui ainda vai virar. Para quem saiu lá do bairro do Carandiru, quando tive que comer do lixo, catar papelão e viver no meio de uma comunidade onde às vezes você tinha que dormir no chão por causa de tiro que perfurava o barraco onde a gente morava. As coisas que aconteceram na minha vida nunca foram assim fáceis. Não importa, cara, eu não desisti, graças a Deus por isso, porque aquilo que vem fácil não tem um sabor vitorioso, não tem um sabor de conquista que você teve que suar para conquistar. Eu não estou satisfeito com o resultado no todo, meu, pessoal. Nós sabemos a nossa realidade. Um pouco de realismo é importante para cada pessoa. Saber o lugar onde nós estamos. Nós estamos hoje nessa situação. Mas nós não podemos deixar que essa incredulidade, esse pessimismo tome conta, e nunca deixei de dar o meu melhor de acreditar nisso. Nós não vamos deixar. Nós não vamos deixar. Nós não vamos deixar. O índice de sucesso na vida de uma pessoa corresponde a 15%. 15 de 100. 85% é fracasso dos vencedores, dos homens de sucesso que não desistiram por isso. Não sou eu que vou desistir. Eu sei que eu posso melhorar. E eu vou melhorar. Serve de estímulo. Eu venho para cá e trabalho mais. Trabalho mais, trabalho mais, trabalho mais. Porque o trabalho, ele consegue o resultado que ele proporciona, que ele busca, que ele prepara para obter. E aqui tem trabalho, não é fácil. O bom é isso, que não é fácil, porque nós vamos lutar com todas as forças. Não é só esse discurso de querer jogar para cima, mas eu acredito que eu sou um cara de fé. E eu com 38 anos continuo sonhando como uma criancinha, cara. E é isso que me motiva. Eu nunca fui muito bom de fazer merchandising, de fazer marketing. Eu fui bom de demonstrar. Quando coloco lá dentro daquelas 4 linhas ali, aí eu sou bom. Sou bom de dar o meu melhor, de buscar o meu melhor. Você pode falar para mim, mas nos últimos jogos, nos últimos 10 jogos, foram 4 empates, 3 derrotas, isso me incomoda demais. Então eu também sim, mas eu não deixo lá, não a ponto de tirar minha confiança do trabalho, de quem eu sou. Eu sei quem eu sou. É você saber que vale a pena você se dedicar e dar o seu melhor, voltar para casa feliz porque você deu o seu melhor, receber o abraço do filho, da esposa que estava com saudade porque você saiu de casa mas voltou. Eu sei que eu posso melhorar e vou trabalhar muito para dar ainda muito mais. Erro muito, cara, com 38 anos eu erro demais, mas trabalho pra caramba e sei que eu posso acertar muito mais do que ele. Povo lindo, próspero, povo de Cuiabá, se você acredita nisso, aquilo que foi ministrado, coloque-se de pé. Deus abençoe a sua vida.
vida chega um novo tempo, trabalho, prosperidade, honra, adoração, louvor ao nome do Senhor. É possível sim, quem te falou aqui